A canção da Saparia vem acordar o silêncio que adormecido pousava nos confins desses rincões. Ao fim da linha, os peões voltam pro rancho. A bicharada ao tranquilo se recolhe nos galpões. E a gurizada teimosa abre carreira correndo, quando a mãe se pega aos gritos para que saiam do sereno. E eu, novamente aqui, por mais um dia contemplando o sol que mergulha calmamente no mar azul da imensidão. Quisera ser pescador nesse instante para lhe jogar no anzol, fisgar e puxar com força para ele voltar pro céu. Não gosto de entardecer, pois ele me traz lembranças. Lembranças são amargas a quem não resta esperança. Como pode um cenário mudar tanto e tão completamente? Perder o sentido pra gente que outrora tão bem lhe quis. Eu muito cantei pro sol nos tempos de antigamente, pois os meus olhos, tão tolos, sonhavam me ver feliz. Mas ser feliz não é tudo. Eu fui e nada adiantou, pois hoje se faz doída essa saudade bandida. A canção da Saparia vai se estendendo nas horas. Sob a luz do entardecer, sinto que saio de mim. Te procuro pelos campos e adentro a noite morna, para comprovar outra vez que tudo que é bom tem fim. Final sem final, feliz. Disso eu sei, não tem mais jeito. O problema é convencer o amor que me mora no peito. Como explicar pra saudade que tu não vais mais voltar? Como explicar pro teu pingo que ele hoje tem outro dono? Para a lágrima que ela não pode rolar? Como viver um verão se minha alma é outono? Se sonhos caem de mim como folhas amarelas e já sem vida no chão, pois não se firmam nos galhos da árvore seca que sou. Não gosto de entardecer, porque me lembro de ti. Por que me deixaste aqui? Tu não tinhas o direito plantar amor em meu peito e simplesmente fugir. Morrer sem se despedir foi teu único defeito, mas foi o maior de todos e este não tem perdão. Pois não cumpriste as juras que me fez teu coração, de nunca me abandonar, jamais me deixar sozinha. E agora, a vida madrinha me presenteia dois filhos que vão crescendo em meu ventre como um verso e uma rima, um poema inacabado que eu herdei dos teus carinhos. Eles seguirão comigo pela estrada que se vai. Vou pensando o que dizer, se
talvez eu conte verdade, talvez eu minta, quem sabe. Escolherei a verdade menos sofrida para eles, pois se eu disser que partiu, vão perguntar da guitarra que ainda te espera na sala, emudecida na parede. Eles verão teu poncho, teus arreios, teus abrigos. Isso nem quero pensar, pois me causam arrepios. Sob a luz do entardecer, vou remoendo meus medos. A voz do vento sussurra, o tempo me pede calma. A canção da saparia já orquestrou os meus segredos. Agora volto ao silêncio para a noite escura da alma. O sol se foi no horizonte, desceu um véu estrelado. E eu aqui, como página de um romance inacabado. Me perdoa, meu amor, se não perdoa a partida, mas a dor da despedida seria menos latente do que o vazio que deixaste invadindo minha vida. Em cada ausência sentida por meu coração doente, sob a luz do entardecer, eu busco os olhos teus. Volta em meus sonhos, minha sombra, mas volta.